Estamos de volta ao vivo, agora mostrando o caso de um estudante de direito que roubava alunos, os próprios colegas, dentro da faculdade. Eu vou com a Sheyevna Nascimento novamente para falar desse caso. Que coisa, hein, Shey? Bom dia novamente para você. Bom dia novamente, Mariana Rocha, e para você que assiste aos 6 Horas Notícias. Que história, Mariana Rocha, que história. Esse aluno de direito foi preso dentro da universidade ainda. O que acontece? Os colegas dele de turma deixaram os dois notebooks e os documentos pessoais dentro da mochila e foram para o intervalo. Quando voltaram, perceberam que o notebook não estava mais e que nem os documentos pessoais estavam dentro da mochila. Ligaram para a polícia e quando a polícia foi até a universidade, que o aluno aí de 25 anos percebeu que a polícia estava chegando no local, pulou do segundo andar. Só que ele não contava que ia quebrar os dois tornozelos e acabou sendo preso aí, teve que colocar um disco. Foi registrada uma multa aí de R$ 2.000, aliás, uma fiança de R$ 2.000 para ele poder sair da cadeia. Se ele não pagar, vai ter que ir para a audiência de custódia. Agora, a pergunta que não quer calar, Mariana, será que ele vai pedir para se representar nessa audiência de custódia, já que ele é aluno de direito? Volto com você aí no estúdio. Difícil, hein, Sheyevna? Mais fácil ele ir para a penitenciária. Obrigada pelas suas informações. Daqui a pouco a gente volta com mais informações ao vivo. Nesta segunda-feira, uma comitiva do Instituto Municipal de Mobilidade Urbana aqui de Manaus fez uma fiscalização nos transportes coletivos. Isso por conta de várias denúncias de má estrutura e veículos sucateados. A fiscalização começou logo pela manhã. Com as irregularidades encontradas, mais de 30 ônibus foram registrados para que sejam retirados de circulação para evitar acidentes como o registrado no último sábado, onde um ônibus pegou fogo dentro de um terminal da zona leste da cidade, colocando em risco a vida de muitos usuários. O valor que é cobrado não paga a qualidade do serviço? Nem um pouco. Eu acho absurdo, até porque você paga para andar numa coisa boa e você não consegue. Se você pegar o ônibus a partir das 5 horas da tarde, é um sufoco. É uma humilhação, na verdade, muitas vezes, né? Uma humilhação para você subir no ônibus. Os agentes estão nos terminais, observando e multando todos os que estão fora do padrão. As multas variam. Em alguns casos, o valor pode ser de R$ 15.000 ou até mesmo a cassação da concessão da empresa. Elas estão com os veículos sucateados, os veículos não cumprem viagens, as suas garagens são verdadeiras sucatas e nós não admitimos, nós estamos cobrando um plano de recuperação. Nós não vamos admitir. O sistema vai ter que se autoproteger, o sistema vai ter que garantir. Chega, acabou a tolerância com essas empresas que não têm respeito à população. Ainda segundo o superintendente, a empresa Açaí Transportes, que é responsável por atender a região da comunidade 23 de setembro, localizada na BR-174, foi retirada e uma nova empresa foi contratada. Os moradores relataram que os ônibus não passavam mais na região e com essas irregularidades precisavam fazer todo o trajeto a pé. Na comunidade, a empresa Açaí operava com 11 ônibus. A nova concessionária começa a atuar nesta quarta-feira com 14 veículos. A empresa Global Green também é alvo do Instituto de Mobilidade Urbana por ter um alto índice de reclamação dos usuários. Agora nós vamos falar de obras na cidade de Manaus, ainda em comemoração aos 350 anos da nossa capital. Várias obras públicas estão sendo entregues e prometem beneficiar moradores e também, é claro, turistas que visitam a nossa cidade. É um presente para o manauara. Uma edificação de ferro e vidro da Belle Époque retrata a referência de beleza do século passado. É o Pavilhão Universal, entregue nesta segunda-feira em homenagem ao aniversário da cidade. A recomposição da fisionomia mais bonita do Centro Histórico de Manaus. É mais um passo que se avança na direção de uma Manaus turística, de uma Manaus mais bonita, de uma Manaus melhor. O restauro do pavilhão teve aprovação do Instituto de Patrimônio Histórico e Arquitetônico Nacional, o IPHAN. Para nós, isso traz uma esperança de que o Centro Histórico se torne novamente uma área de convívio, uma área em que as pessoas se sintam convidadas a passear. O novo prédio vai abrigar o Centro de Atendimento ao Turista, pois fica próximo do Mercado Adolfo Lisboa, o segundo espaço público mais visitado pelos turistas que vêm a Manaus. Por aqui,
visitantes e turistas vão ter informações sobre gastronomia, atividades que estão acontecendo na cidade e também as hospedagens. Caso seja necessário, com a tradução em inglês e também espanhol. Tudo isso é uma forma de acolher melhor a quem chega aqui na capital amazonense. O atendimento ao turista será de segunda a sexta, de 8 da manhã às 5 da tarde, e aos sábados, de 8 ao meio-dia. Você já pensou em viajar de barco com hospedagem típica de um hotel? Então eu tenho uma boa notícia para te dar, viu? Nessa segunda-feira foi lançado aí um barco-hotel que já está a caminho de Barcelos, no interior do Amazonas, para levar os passageiros, principalmente pescadores e esportivos, com muito conforto durante a viagem. Por fora é um barco comum, mas por dentro o conforto é o mesmo de um hotel. E não é só a estrutura, o serviço oferecido é também de 5 estrelas. No estado, o barco-hotel é muito utilizado nas altas temporadas da pesca esportiva. A atividade não era reconhecida nacionalmente, mas agora, com o reconhecimento, empreendedores e turistas vão ser beneficiados. A certificação facilita as fiscalizações feitas pela empresa de turismo do Amazonas, a Amazonas Tour. O novo estilo de receber turista garante desenvolvimento e geração de empregos e renda no estado. Isso vai ser muito importante para quem trabalha nessa atividade, para o operador de turismo, para alguns destinos em que isso já acontece efetivamente. É o caso, por exemplo, de Parintins, onde nós temos a maior quantidade de visitantes hospedados em embarcações. A embarcação foi construída aqui no Amazonas, quase toda com matéria regional e o melhor, com 90% dos tripulantes do interior do estado. A gente tem um serviço, a gente precisa ter mais descobrimento desse Brasil. Isso aqui é uma modalidade extremamente premium de turismo, com pesca, com contemplação, com ecoturismo. E esse estado tão rico, que tem tanto a colaborar, dá mais uma cartada, um passo adiante, promovendo isso aqui. A primeira viagem de um barco-hotel certificado começou na noite desta segunda-feira. O destino é o município de Barcelos. Os hóspedes, pescadores esportivos. Nessa edição nós mostramos as meninas da ginástica, agora a gente volta a falar de esporte e de uma promessa do esporte que vem lá de Nova Olinda do Norte, no interior do estado. É um adolescente de 14 anos que treina kickboxe em um espaço pequeno, de terra batida, tudo muito simples mesmo. Mas ele já se prepara para representar o Amazonas em competições nacionais. Pedro tem 14 anos e uma carreira brilhante pela frente. Ele mostra com orgulho as medalhas conquistadas em competições de Fun Contact e King Life, disputada pelo interior e até fora do estado. Para mim foi uma grande honra representar meu município, porque não foi fácil, apesar de todas as dificuldades, a gente lutou, treinou bastante. Todas as noites, ele e mais 25 lutadores treinam neste pequeno espaço de 7 metros quadrados de chão batido. Mas isso não é obstáculo para quem pretende vencer as competições nacionais. Uma grande carreira de 10 anos de trabalho. Conquistamos esse ano, graças a Deus, a medalha de ouro e prata no Campeonato Brasileiro de Kickbox, na modalidade, né? Mas também temos aí eventos como o Amazonense, né? Várias medalhas no Amazonense. Incentivado pelos colegas, Pedro se prepara para suas próximas competições em Foz do Iguaçu, Rio de Janeiro e Fortaleza em março do ano que vem. Mas como todo atleta, o adolescente esbarra no problema: o patrocínio. Esse atleta que ganhou o brasileiro conquista o campeonato mundial. Se Deus quiser, vai fazer a seletiva ano que vem. E possivelmente, por que não, uma medalha? Um mundial que será muito gratificante o trabalho e o esforço. Enquanto as próximas competições não chegam, os atletas vão se preparando com grande esperança de trazer mais títulos para o estado, ou precisamente Nova Olinda do Norte. Vamos saber agora como vai ficar a temperatura nessa terça-feira em Manaus e nos municípios do interior, de acordo com o Sistema de Proteção da Amazônia. Em Manaus, é terça-feira de chuva, mínima 24, máxima 32 graus. Em Manicoré, mais chuva, mínima 22, máxima 32. Em São Gabriel da Cachoeira, prepara o guarda-chuva, mínima 23, máxima 29 graus.
E em Tabatinga, também terça-feira chuvosa, mínima 23 e a máxima 38 graus. Você viu aí a previsão em Manaus, Manicoré, São Gabriel da Cachoeira e Tabatinga. Agora eu vou para Manacapuru com Marcelo Bezerra para saber como é que vai ficar a temperatura lá na Princesinha dos Solimões. Marcelo. Muito bom dia, Mariana. Muito bom dia para você que acompanha o Jornal 6 Horas Notícias dessa terça-feira, acordando bem cedo, você aí acompanhando a programação do SBT TV em Tempo. Eu estou bem em frente aqui à Feira Coberta de Manacapuru, Raimundo Oliveira e Silva. As pessoas aproveitam bem cedinho para fazer as suas compras, né, no almoço, na sua janta. Nada melhor do que fazer as compras, né, do dia a dia, né, Mariana? Mas hoje nós vamos falar de previsão do tempo, segundo o CIPAM, para a Princesinha dos Solimões. Hoje o céu amanheceu parcialmente nublado, anublado, com chuva. A máxima para a Princesinha dos Solimões é de 34 e a mínima é de 24 graus. Então, portanto, os manacapuruenses pode preparar o guarda-chuva porque vai chover aqui na Terra das Cirandas. Eu volto com você aí no estúdio, Mariana. Obrigada, Marcelo. Terça-feira chuvosa no Amazonas. Vamos saber lá pro Baixo Amazonas, para a região do Baixo Amazonas, na Ilha Tupinambarana, saber como vai ficar a temperatura por lá. O Rony Belchior é quem traz as informações pra gente. Olá, Mariana. Olá a todos. Olá você que acompanha o 6 Horas de Notícias desta terça-feira. Mariana, eu estou na fronteira de três importantes bairros de Parintins. Só que, claro, na época do verão, né? Está seco. Aqui atrás de mim está a Lagoa da Francesa no verão, tá? Inclusive dá para atravessar até andando. Mas olha, à minha direita eu tenho, claro, a Francesa, né? O bairro onde nós estamos agora. Ao meu fundo, que nós temos o bairro de Santa Clara, o bairro industrial de Parintins. E aqui à minha esquerda, nós temos o bairro Santa Rita de Cássia. Três grandes, importantes bairros de Parintins. Mas falando de previsão do tempo para essa terça-feira, olha, segundo o CIPAM, o tempo será parcialmente nublado, com possibilidade de chuva em algumas áreas, mas mínimas, tá bom? A máxima será de 33 graus em Parintins e a mínima será de 25 graus. Acho que não chove dessa vez não, tá, Mariana? Bom dia, volto com você. Será, hein, Rony? Bom dia pra você também, obrigada pelas informações. Agora eu mostro os meus telespectadores que estão mandando uma enxurrada de fotos pra gente. Vamos ver. Quem é? Christian, com Luiz Rodrigues, lá do Alvorada, zona centro-oeste da nossa capital. Pedro, Rafael e Shelda, olha os nossos flamenguistas aí. Um beijo pra vocês, obrigada pela companhia. O Fred e Bernardo do Petrópolis, que estão todo dia comigo, viu? Um beijo pra vocês, meus queridos. O nosso Zéus, né? Samuel, como é que são os nomes dele? Samuel, Ezequiel. Ezequiel e Natanael são os nossos meninos do El, lá do Novo Milênio, todo dia com a gente. Um beijo, meus amores. A Sigrid do Tancredo Neves, com um sorrisão nessa terça-feira. Um beijo pra você, minha linda. Chiele aí? A Chiele, lá da colônia Antônio Aleixo, toda de Brasil. Daniele, de onde ela é? Do Grande Vitória. E o Antônio tá ali por trás, é isso? A Antônia, do Grande Vitória, também fazendo pose pra gente. Você continua mandando suas fotos no 993276649, que a gente mostra no decorrer aqui do programa. E você vai ver a seguir, representante da empresa americana Apple, vem a Manaus para formalizar denúncia de falsificação e comercialização ilegal de produtos da marca. Sai daí que a gente volta já.